Bom Oi, dia. gente, bom dia, tudo bem? Onde nós estamos? Na Bienal do Livro. Isso, Bienal do Livro, né, Luciano? Isso aí. É. Nós estamos aqui na editora. Diferente isso aí, não conhecia não. Nova. Tem alguns livros de autismo e eles dão ênfase na mulher como escritora. É, cada um com as suas experiências, mães, professoras, profissionais do ramo. E hoje aqui nós estamos no sábado, hoje é 7 de setembro de 2024. Vem comigo, 10 horas da manhã que abriu, ó, já está super cheio. Vamos agora fazer umas pesquisas de livros, de conteúdos. E a Elis está aqui doida para comprar vários livros, né, Elis? É isso aí. Segue a dica, Bienal do Livro, do Anhembi. Distrito Anhembi agora chama, né? É, agora é privatizado. Fácil de chegar aqui, hein? Isso. Como a Elis falou, fácil de chegar aqui. É próximo ao terminal rodoviário Tietê, é próximo à Marginal Tietê, é próximo ao metrô Tietê. Lá tem um ônibus. Ah, é, um ônibus que traz o transfer. É isso aí. Nossa, é muita gente, né? Olha. Olha. Os melhores livros com os melhores preços. Bora chegar cedo na Bienal para comprar livro de 15 reais.